Silêncio, família, silêncio. Vamos ouvir as rimas. É pra incentivar e cê pode pá. Já olha pro dinheiro porque na mão ele cê não vai pegar. Então tenta entender que cê é vacilão. Vai incentivar sim, cê olhando o dinheiro na minha mão. Nada a ver, situação precária. Eu faço rap por cultura e nunca reconhecimento monetário. Se liga só, parceiro, agora é o desafio. Cê quer incentivar a cultura, cê não é Roberto Gil. Na moral, moleque, esse que é o meu legado. O dinheiro é só pra quem reconheceu e foi reconhecimento aliado. Eu gaguejei que se foda, eu chego pra fazer o que estava preparado. Sem filosofia nós entendeu. O dinheiro não é por isso, é porque um cara veio e fortaleceu. Então eu falo pra você, pelo amor, enfio o dinheiro no seu rabo. Eu tô pelo rap, não tem valor. Você não tá pelo monetário, eu sou sagaz. Então por que veio na batalha que vale 300 reais? Qual que é a fita, né, moleque? É reservatório. Veio batalha pelo dinheiro, tá sendo contraditório. Porque eu vim na batalha, eu chego no Air Flare. Porque a perna minha é o livre-arbítrio pra eu andar com o que eu quiser. Tá ligado que eu posso que vier rap bem feito. Na moral, moleque, cê não tem disciplina. Mas aqui é na sua área que você nunca domina. Aê, tiozão, faça o bagulho o dia inteiro. Pra quem rap de verdade, pra quem julga freestyleiro. Aê, quem julga freestyleiro, eu falo na pegada. Se julga freestyleiro, só que cê nunca faz nada. Então eu falo pra você, o dinheiro aparece não pra quem merece, é pra fazer valer. Pesado, pesado. Aí, família, vamos lá, vamos lá. Barulho pra cima do Thiago e Alvarenga. Para Smile Refel. Refel recomeça. Aí. Ó, cê tá ligado, bem suave, que eu rimo com inteligência. E esses moleque aqui agora é só demência. E cê tá ligado, se liga nessa sequência. Eu rimo pela vontade, dinheiro é só consequência. Ei, então, cê não tem vergonha, só fica de caô. Cê pegou a minha rima, otário, cê apenas adaptou. Então, tiozão, na moral, a rima é rara. Toma vergonha, te manda a sua rima, toma vergonha na cara. Nada a ver, parceiro, eu vou até a lua. Se é vergonha na cara, você vai precisar tomar duas. Porque você tem duas, moleque, duas faces. Agora eu vou rimando e mostro que não é questão de classe. Aê, dinheiro é consequência, cê tá no meio fio. Então seu rap é merda, seu bolso sempre vai tá vazio. Meu bolso tá vazio, mas minha mente sempre é cheia. O meu bolso tá vazio, então tá tudo bem. Eu não ligo pro meu bolso que eu vou muito mais além. Então cê tá ligado que o talento já combém. Bolso vazio e mesa cheia, minha família vive bem. Então é assim, moleque, na moral, a mesa tá cheia, sua mente tá cheia de merda mental. Então sabe por quê? Entende, tiozão? Sua mesa tá cheia, mas na moral, a sua mente não vale nem um real de pão. Na moral, eu represento nova escola, mesa cheia, santa ceia, só que o Judas não cola. É isso que acontece, você tá excluído, por isso eu chego na batalha mais desenvolvido. Uma fita eu vou ter que explicar, a mesa tá cheia, cheia de conta pra pagar. Moleque, essa levada 70, 70, 70 e não arruma nada. Bateu até uma bad aqui. Caralho. Ei, família, vamos lá, vamos lá. Terceiro, então, molecada aceitou aqui, ó. Aê, caralho. Não, vamos fazer votação, vai. Com a mão, né, parça? Ergue a mão pro Refel e pro Smile aqui. Quem curtiu as rimas do Refel e do Smile? Ah, foi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Levanta a mão direita pro Alvarenga e pro Thiago aqui, ó. Terceiro round de semifinal cabulosa. Tira do balão aí, por aí. Qual que é a ordem? Começa. Silêncio! Ei! Aí!
Ei, então, vou começar matando esses caras aqui da dó. Apenas um smile e o campeão do Delo Z.O. Na moral, moleque, aqui você ficou de caô. Fala pra mim, como é que você ficou achado com um cara que nem participou? Na moral, chego com o meu bonde. Você quer saber o que é Z.O.? Você é zica? Onde? Por isso eu chego aqui, parceiro, o rap é bem mais bruto. Zica onde, né, moleque? Eu sigo sem bater a nave. Aqui é roda de rap, não roda de chave. Então por isso que fica seu cuzão, você tenta, mas seu nível só tá no chão. Aê, não é zica, mas aqui é sem testemunha. Hoje você perde pra zica e pra dengue a testemunha é o Chico Cunha. A conta vazia sempre paga pra mim não passar veneno. Você fala de zica, cê engana, meu mano. Eu sou zica, eu vou ganhar até no passinho do Romano. Eu faço a salada e já vou sarrando a sua mente. Na moral, você é muito leigo. Errou localidade, não é passinho do Romano, é churrasco grego. É que sua pele vai virar. Por isso você pode vir aqui, você não tem um alvará. É zica, eu faço poesia. Seu cérebro tá muito pequeno, então você tem a microcefalia. Disciplina, cérebro pequeno, por isso aí não cabe rima. Então você pensa um micro, um PC na pegada. Então o micro você fazia uma pá de decorada. Você é zica dengue, eu sou o seu remédio. Caralho! Aí, família! Votação! Vamos fazer silêncio aí! Ergue a mão pra quem gostou das rimas do Alvarengue e do Thiago! Ergue a mão! Ah, foi bom. Foi chave da hora, cara. Passei do Romano, sarrado do lado. Ergue a mão pro Thiago aí, pro Alvarengue! 8, 9, 10, 11, 12, 14. Ergue a mão pro Israel, meu irmão! Tá bom! E aí, Rafael, salva no corote! Aí sim, Smart! Não sou lá. Aê, família! Chegou a grande final! A dupla finalista vai se enfrentar agora, certo?